um golpe maravilhoso. O Caio Périco é muito bom, cara. O Caio Périco é uma maravilha. Vou explicar pra você como que você faz o golpe 100% sem matar ninguém. Aqui, ó. Vem pra Doca Norte. Vem pra Doca Norte. Chega aqui na Doca Norte. Você vai pegar uma roupa que tem aqui. E é sucesso. Bora lá. Cara, isso aqui é muito fácil. Não tem isso. Bora lá. 100% no furtivo, viu? É isso. Aqui a gente pula. A gente vem aqui e a roupa não tá, ó. A roupa, ela aparece nesses quatro lugares. A roupa aparece aqui. Se não tiver aqui, você vem aqui. Se não tiver aqui, você vem aqui. Se não tiver aqui, você vem aqui. Num desses quatro locais, a roupa vai aparecer. Aqui não tá, então vamos pro segundo local. Vou explicar como que você faz o golpe sem matar ninguém. Na moleza. Foi ali, a roupa não tava? Agora você vem aqui, ó. Nessa outra canoa. Tá vendo que tem uma canoa aqui? Chegou aqui nessa canoa. A roupa aparece aqui, ó. Também não tá. Aí depois daqui você vem pra cá, ó. Toma cuidado com os guardas, ó. Aqui tem um guardinha. Se você passar aqui, se você passar por aqui, esse guardinha vai te ver. Espera ele virar pra cá. Quando ele virar, você vem. Aqui tem outro guardinha. Toma cuidado com ele também, viu? Vamos ficar de olho aqui. Virou pra cá, ó. Você pode passar. Virou pra lá. Você pode vir de boa. O outro local com a roupa aparece aqui do lado dessa canoa quebrada. Esse barco aqui também não tá. Agora tome cuidado que aqui tá vindo um cara. Tá vendo, ó? Esse cara daqui, ó. Quando ele ficar em pé aqui, você vem pra cá. Quando ele voltar pra dentro, você vai, ó. Tá vendo que ele tá vindo aqui, ó? Então aqui você vem pra aqui, ó. Ó. Vem pra aqui. Veja que ele tá em pé ali, ó. Tá em pé bem ali, ó. Olha ali, ó. Quando ele entrar pra dentro do barraco, a gente vai, ó. Tá vendo? Quando ele entrar pra dentro do barraco, a gente vai, porque a roupa, ela vai aparecer aqui, debaixo dessa câmera. Passei em três local. A roupa não tava, tá no quarto local. Então a roupa tem que aparecer aqui embaixo. Não precisa tirar foto, não precisa nada. O guardinha virou pra dentro, a câmera virou pra cá, ó. A câmera vai estar virando pra cá e o guardinha vai estar entrando. É a hora da gente ir. Essa é a hora certa. O guardinha lá dentro, a câmera virou pra lá, você vem aqui, ó. A roupa vai aparecer bem aqui, ó. Tá vendo? Você vem aqui e pega ela. Caso você não tenha pegou a roupa nos outros local, certo? Pegou a roupa, agora é sucesso. Agora, você pode passar pela frente dos guardas, você pode andar a ilha todinha que ninguém vai te ver. O guarda armado aí. E aí, meu patrão, como é que tá? Tudo bom? Você pode andar passar pelos guardas que não vai acontecer nada. Vamos aqui nesse barraco ver se a gente consegue abrir essa porta, ó. Essa porta aqui sempre tem alguma coisa boa aqui dentro. Vamos abrir essa porta. Pra você vir aqui do lado. Pra essa porta abrir, você tem que ter entrado pela Doca Norte, hein? O melhor local é você entrar pela Doca Norte. Entra pela Doca Norte que é sucesso. Vai pelo Gadoche que é sucesso. Aqui é 10 anos de GTA. 10 anos de GTA, viu? Entra pela Doca Norte, pega a roupa. Só alegria. Não vai na cabeça desses caras que ficam ensinando coisa errada pra vocês. Vai pelo Gadoche, aqui é sucesso. Pegou a coca, vamos procurar outra coca. Agora aqui é só você vir reto, ó. Tá vendo essa torre ali? Tem uma moto aqui. Tem uma moto que ela fica aqui, tem uma moto que fica lá do lado daquela caixa d'água. Tá vendo a caixa d'água? Lá do lado da caixa d'água também ficou a moto. Caso você não ache a moto aqui, você pega a moto lá da caixa d'água. Vou pegar essa moto que tá aqui, ó. E agora a gente vai procurar outra coca. Agora a gente vai... Eu vou pra doca principal. Eu vou pra doca principal porque eu ia aqui na pista de pouso e não tinha nada. Aqui não tinha nada. Quando eu vim fazer a apuração, não tinha. Agora eu vou aqui pra doca principal. Na doca principal tem outra coca. Lembrando. Fazendo Caio Périco no modo solo... Objetivo principal que dá mais dinheiro. O objetivo secundário que dá mais dinheiro, a coca. Segundo, as pinturas. Terceiro, as erva verde. Quarto, dinheiro. Certo? É isso. Objetivo principal que dá mais dinheiro, diamante rosa. Segundo, os arquivos do madrazo. Terceiro, o colar de rubi. E quarto, a tequila. É isso. E vamos que vamos, vai ser feliz agora. O golpe é muito fácil de você fazer a partir do momento que você pega a roupa. O jeito mais fácil, não tem outro jeito mais fácil que esse aqui não. Melhor rota de você fazer Caio Périco é essa. Não tem uma rota mais fácil que essa. Porque tu faz tudo no modo furtivo aí, ó. E ninguém te mata, ninguém faz nada. Tu passa na frente dos caras e vai embora. Pra você que é novato, esse aqui é o jeito mais fácil de você fazer o golpe, ó. 100% sem corte. Pra você ver o golpe sendo feito 100%, entendeu? Basta você entrar pela Doca Norte. Tem que entrar pela Doca Norte pra dar certo isso aqui. Doca Norte, viu? Você vai lá naqueles barracos lá onde eu mostrei, pega a roupa, pega uma motoca daquela e vai ser feliz. Entenderam? E é isso, bora.
Agora vamos pra mansão Del Rubio. Vamos pra mansão Del Rubio. Mole, mole, viu? Coisa, o copo mais fácil que você já viu na sua vida. Aí, vou bater no poste. Vai ser esse assim que eu faço, ó. E aí, caverninha. Salve, caverninha. Feliz Natal pra nós aí, meu jovem. Galera, não tô lendo o chat agora porque eu tô corrido. Ó. Passou a portaria, vira à esquerda. Passou a portaria, vira à esquerda. Vai até o final aqui, ó. Passou a portaria, vira à esquerda, vem até o final. Passou por esses guardas, vira aqui. Chegou aqui, você vira a moto pra cá, ó. Pula na água. Deu, pulou na água, já era, ó. Só nadar por aqui, ó. Coloca o respirador. Vai até o reduto. Chegou no reduto, você entra pelo reduto. Não matemos ninguém até agora, ó. Estamos com 417 mil. Isso aqui você pode fazer todos os golpes. Todo golpe que você for fazer, você pode fazer por aqui. E é isso. Parabéns. E, ó. Entrou pelo reduto, corta a grade. Sucesso. Pode confiar. Agora você fica fazendo esses golpes aí demorado, sendo alertado, sendo pego. Os guardas ficam te alertando toda hora. E tu sendo pego toda hora. Não, para com isso, acabou. Esse ano de 2024, não quero ver ninguém chegar aqui na live ou no canal chorando que não consegue fazer o Caio Périco, viu? Quero saber de você chegar agora em 2024 chorando que não consegue fazer o golpe do Caio Périco. Tô ensinando 100%. Se você quiser matar os caras, você pode. Mas você pode passar pela frente deles que você não vai ser pego. Ah, Gadocha, mas eu quero matar os caras. Pode matar. Mas recomendo você fazer assim, ó. Sem dar um tiro. Tu não vai dar um tiro, como é que tu vai ser pego? Né? Agora, eu vou explicar aqui dentro do reduto o que você tem que fazer pra não ser pego. Aqui tem um macete, viu? Senão você vai ser pego aí, vai dar B.O. Não quero saber de você ser pego, não. Se eu te ajudei também no final do vídeo, quando você assistir, deixa uma caixinha aqui, viu? Não vai achando que é mil maravilhas, não. Nem tudo são flores. Entendeu? Uma mão lava a outra e as duas lavam meu corpo inteiro. Entendeu? Uma mão lava a outra e as duas eu me lavo todinho. Dos pés à cabeça. Agora, o que você vai fazer aqui? Essa é piada, viu? É piada. Chegou aqui, aqui, ó. Você não pode passar nem na frente dos guardas que tá com o divisão vermelho. Tá vendo esses guardas aqui, ó? Que tá com o divisão vermelho. Você não pode passar na frente deles. Nem pode passar na frente do Juggernaut. E nem pode passar na frente das câmeras. Se você passar na frente das câmeras, você vai ser pego. Ou nos com o divisão vermelho, entendeu? Dito isso, é só subir as escadas. Subiu as escadas, virou as esquerdas aqui, ó. Seguiu aqui reto, ó. Lembrando, não passe em frente das câmeras e também não passe em frente dos guardas que tem um cone de visão vermelho. Que mesmo com a roupa você vai ser alertado. Esse carinha aqui não alerta não, porque ele não tem um cone de visão vermelho, ó. Certo? Chega aqui, você vai correr. Vai ter um guardinha virando pra cá, mas dá tempo a gente passar por aqui, ó. Tá vendo esse guardinha aí? Ele tem um cone de visão vermelho, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele tem um cone de visão vermelho. Se passar na frente dele, você vai ser pego, certo? Não passa na frente desse cara. Subiu as escadas. Esse cara aqui não precisa matar. Porque vai matar o cara pra quê? Não, não vai fazer o golpe 100% no... Matar? Esse cara tá rindo. Mas não é não? Pode dizer que é mentira. Uma mão lava a outra e as duas lavam meu corpo inteiro, ó. Deixa meu limpinho, cheiroso. A minha mão deixou limpo. Como é que eu vou ficar fedendo? É isso, cara. É isso. Essa é a realidade da vida. Não é não? Fico cheiroso, não tenho subaqueira, não tenho fedor de gambá. Igual tem muito cara por aí que tem um fedor de gambá da gota. Não tem essa doença. Fedendo a gambá. Agora a gente vem aqui, faz o hack, ó. Vou ensinar 100% como é que você faz o hack da forma mais fácil possível. Pra você aprender e fazer o hack também. Aqui você deixa todas por igual, ó. Todas por igual, ó. Todas por igual. Ó. E na primeira tu não mexe. Na primeira de cima você não vai fazer nada. Na segunda você vai apertar uma seta pra direita, uma. Na terceira, uma, duas. Na quarta, uma, duas, três. Na quinta, uma, duas, três, quatro. Na sexta, uma, duas, três, quatro, cinco. Na sétima, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E na oitava, uma seta pra esquerda. Entenderam, né?
Se você não entender, é só voltar o vídeo ou voltar a live que você vai entender. Vou fazer a mesma coisa, deixar todas por igual. Aqui, ó. Todas por igual. Ó. Todas por igual, viu? Nem todas tá errada, mas vamos deixar por igual para você entender. Você que é novato. A primeira você não mexe. A segunda você aperta uma. Você vai apertar uma, duas. Você vai apertar uma, duas, três. Você vai apertar uma, duas, três, quatro. Aqui você vai apertar uma, duas, três, quatro, cinco. Você vai apertar uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E na última, seta para a esquerda. Pum, acabou. Aprenderam, né? Agora o Gadosh já ensinou. Agora o Gadosh já vai fazer rápido. E é isso. Ó, aula ao vivo para vocês. Tô dando aula ao vivo porque os caras param de brigar com o outro cara aí no chat. Para de brigar aí. Obrigado, amigo. Você Olha lá, é o cara um mandou amigo. 95 bits pela aula. Valeu, Game Rock. Obrigado pelos bits. Cadê? O cara não vai falar, não, Game é? Rock do 95 bits, muito obrigado. Feliz Natal, Gadosha. Feliz Natal. Muito obrigado pelos 95 bits. Deus abençoe. Que sempre tenha mais e mais. O cara mandou 95 bits, ó. Tá vendo? Cara, não tem como. O código, ó. 84, 80, 82, 84, 39. Entendeu? 84, 82, 84, 39. 82. 82. 84. 39. Isso aqui, se você errar o código, é só você ir no celular, nos contatos, você pega o celular na mensagem do Pavel. Só você ir nos contatos e aí lá tá a mensagem no seu celular, entendeu? 39, Kadosh. É isso. Aula grátis, é. Aula grátis. Pegou os arquivos? Volta pro mesmo caminho que você veio, ó. Sobe o elevador. Volta pro mesmo caminho, sobe o elevador. Volta por aqui, ó. Desce todas as escadas. Tem pressa, viu? Passa por esse cara aqui. Boa tarde pra você, meu querido. Até a próxima. Não precisa mexer com ele. Deixa ele aí. Não precisa dar um único tiro. Chegando aqui, você vai vir. Vai chegar aqui, você abre o mapa pra você ver se o carinha não tá virado pra cá. Tá vendo que esse carinha daqui, ó? Se ele virar pra cá, ele passar aqui e tu estiver passando, ele vai te pegar. Então é muito importante você esperar esse cara daqui, ele passar pra cá, ó. Quando ele passar, a gente vai, ó. Olha ele passando ali. O cara passou, a gente pode vir. Saltar a cerca aqui, ó. Vim, subir as escadas e ir embora. Saltou a cerca ali, subir as escadas e vem embora. Acabou. Seta pra direita, chega aqui, já era, ó. Entendeu? Não vamos dar um único tiro. Vou mostrar pra vocês. Não precisa dar um tiro. Tem um cara que tem uma moto, de moto aqui na frente. Não precisa você matar ele. Chega lá e fala, ó, me dá licença, meu querido. Me empresta a moto. Aí tu pode subir na moto. Tem que falar a palavra mágica. Meu parceiro, vou pegar a moto emprestado. Entendeu? Não vai esquecer de falar a palavra mágica quando você vir fazer o golpe. Tá vendo esse cara aqui, ó? Você chega aqui e fala, meu parceiro, me empresta a moto, ó. E aí, meu parceiro, vou pegar a moto emprestado, viu? Dá licença aí, daqui a pouco eu devolvo. Pronto. Falou isso pra ele, já era. Pode pegar a moto, pode ir embora. Veio por aqui, ó. Tem esse helicóptero aqui, tu vai vir direto por aqui, ó. Vai passar perto do pé de coqueiro. Passou perto do coqueiro, joga um pouquinho pra esquerda. Vai seguir reto por aqui. Tá vendo esse outro pezinho de coqueiro? Tu vai passar por ele e vai se jogar na água. Praticamente o golpe tá pronto. Acabou, galera. Fácil demais, ó. Fácil demais, fácil demais. Se você falar que não faz. Aqui, ó. Não esquece de apertar a seta pra esquerda pra colocar o respirador. Aqui é só você nadar próximo do chão. Nada próximo do chão. E aí daqui a pouco vai acabar o golpe. Entenderam? Fácil, simples, rápido, sem dor de cabeça. Só não faz quem não quer. Só não ganha dinheiro no GTA que não quer. Mas se você não quer todo. Se você não quer ter todo esse trabalho, é só comprar dinheiro, comprar conta, não sei. Você faz o que você achar melhor. Entenderam? Fez quantos golpes? Hoje eu acho que eu fiz uns 4 golpes. Ou foi 3 ou foi 4. Ou foi 3 ou foi 4 caiu pera que eu fiz hoje. Aí, ó. Platina. Sem dar um tiro. Não demos um único tiro. 1.100.000. 1.165.000, mais os bônus. Cadê os bônus? Manda os bônus pra nós aí. Coloca mais 100 mil aí em cima, vá. Coloca mais 100 mil aí.
Coloca mais 100 mil pra nós. Aí, isso aí. Tá vendo? 1.265.000. Como é que não dá dinheiro, Caio? Pera, Caio, pera com uma mina de ouro. Já subimos leve, ó. Aí, ó. É um gênio, não?